Já não é mais segredo pra ninguém, né? Jogamos Assassin's Creed Mirage há alguns dias, uma versão ainda não final, e nesse vídeo eu gostaria de estar comentando com vocês quais são os itens, as coisas que eu pude presenciar ali, que eu mais gostei e as coisas que eu menos gostei. Então bora lá, pega a pipoca e vem comigo. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamerlil Game. Seja muito bem-vindo mais uma vez. Que prazer te receber. Obrigado pelo carinho, pela presença sempre, né, aqui com a gente. É muito bom. Galera, como eu já acabei de falar, eu quero nesse vídeo comentar com vocês quais os pontos que eu mais gostei no game, quais os pontos que eu menos gostei. Embora, né, não seja uma versão final do jogo, eu acho que já dá pra definir, pelo menos, né, com o pouco que eu joguei, quais os pontos na versão de teste, né, foram os mais bacanas e quais eu ainda acho que, sei lá, mano, não rolou, sei lá. Obviamente, quando o jogo final sair, a gente vai fazer um vídeo completo, né, do que é aquele que a gente já faz, né, um vídeo falando das coisas boas, outro vídeo falando das coisas negativas, mas nesse aqui, como o teste foi curto, eu acho que já dá pra fazer num vídeo só os pontos, né, enfim, bora lá. A começar pela ambientação do jogo. Galera, é sério, Bagdá tá linda de morrer. Tá muito bonito a maneira com que eles fizeram isso dentro do game, né? Os cantinhos, as casas, os NPCs, cara. Sim, tem bastante NPC, tá? E quando eu falo bastante NPC, não fica imaginando algo como Assassin's Creed Unity, porque não é isso, tá? Mas sim, tem bastante NPC a nível aí da Saga Ezio, por exemplo, que tinha bastante NPC pra você interagir, comentar, roubar, fazer as coisas ali. Aqui tem também. E o que eu achei interessante é que esses NPCs, eles reagem com as coisas que você fizer no cenário. Por exemplo, se você... se tem alguns NPCs olhando cartaz, você vai lá e corta o cartaz, eles vão interagir a essa sua ação. Se você, por exemplo, né, tenta roubar um NPC e não consegue, esse NPC começa a gritar pra tudo quanto é lado, e os guardas vêm sim atrás. Então eu acho bem legal esse tipo de interação dos personagens. A colorização, né, eu achei muito legal a colorização, a paleta de cor que eles utilizaram em Bagdá, aquele um dourado, né, meio laranjado, tal. E a noite também, obviamente, está muito bonito, sombreamento. Quanto à ambientação, galera, eu não tenho o que falar, né, dos no teste que eu fiz, foi um dos pontos mais altos. E sim, você se sente lá dentro, tá? Muitas coisas favoreceram o ambiente que te faz cair pra dentro do jogo. Por exemplo, a própria trilha sonora, né? A trilha sonora do game, ela é maravilhosa. E em quase que todos os momentos você ouve, né, alguém cantando as orações, tal, chamando a galera pra mesquita, igual eu falei na nossa análise. Então tá bem legal, a ambientação num todo tá show de bola. Outra coisa que eu gostei bastante foi a questão do cenário favorecer o jogador a fazer o parkour, né? Por mais que o parkour ele não seja algo tão diferente do que a gente já tem visto na franquia até agora, vocês viram a nossa análise, eu comentei sobre isso, mas ainda assim o diferencial acontece, você sente que é outra coisa, porque o cenário favorece o uso do parkour, né? Qualquer lugar que você vai, você tem, né, opções para você poder subir, você tem opções para você poder se manter no alto a todo momento, tá? Assim como em Assassin's Creed Unity e Assassin's Creed 2, por exemplo, você pode fazer sim todo o seu gameplay no alto, cara, não é preciso descer, porque sempre vai ter uma cordinha para você passar, sempre vai ter aquela vara, né, para você pular para outro lugar, sempre vai ter aquele lance que você gruda, né, e vira, eu esqueci o nome daquilo, mas tipo uns lustres, né, pra você pular e tal, sempre vai ter. Então existe, né, muita verticalidade e o jogo permite que você use isso ao seu favor. Distrair, sair dos guardas é muito mais fácil por conta disso. Sempre vai ter um lugarzinho quebrado com uma rampa pra você sair correndo e começar a fazer seu parkour e ir embora. O parkour eu senti que ia estar até um pouquinho mais rápido, como eu comentei pra vocês. Então assim, todo o cenário moldado para você sempre se manter no alto e não no chão é algo muito legal. Eu gostei muito disso aqui. Por fim, outra coisa que realmente merece o destaque, na minha opinião, é essa questão do jogo ele meio que forçar o jogador
a agir furtivamente, tá? Vocês que já acompanharam nossa análise, que viu nossos vídeos de combate, de um monte de coisa, vocês viram que sim, é possível você lutar. O jogo, ele tem, né, ferramentas que te permitem, né, você atacar, você fazer um monte de coisa. Porém, ele sempre tá ali te dizendo que o melhor é você ser furtivo. Existe uma barra de notoriedade, como vocês viram. A cada vez que aquela barra é preenchida, mais a sua situação vai se complicando mediante encontro com NPCs, encontro com guardas. Teve um guarda ou outro ali que deu uma mancadinha na inteligência artificial, mas eu entendi que realmente a ideia não é aquilo que eu presenciei. Vocês já viram na análise que eu quero dizer. Mas sim, né, os guardas te notar quando você tiver com uma visibilidade alta e tal. Toda vez que você tentar atacar os inimigos de maneira peito aberto, melee, você tira menos vida. Se chega 4, 5 inimigos, cara, o melhor a fazer é tacar uma bomba de fumaça e sair correndo. Porém, se você atacar cada um deles furtivamente, é one hit kill. Ou seja, o jogo ele tá o tempo todo te falando, seja furtivo para ser recompensado. Você pode pegar um corpo, esconder esse corpo em alguns lugares, tá? Se o inimigo, ele te vê, ou melhor, se o NPC te vê assassinando alguém, digamos que tem um inimigo aqui, tem um NPC aqui, furtivamente você mata o inimigo, ou seja, o inimigo não te viu, você matou ele furtivamente, beleza, mas esse NPC viu, cara, não adianta, a sua notoriedade vai ganhar uma barrinha, aquele NPC vai sair gritando que tem um assassino, vai sair gritando chamando guardas. Se você tiver com notoriedade alta, os NPCs vão te reconhecer no mapa e vão chamar os guardas para que venham te prender. Então, tudo isso, todo esse conjunto de coisas, dizendo para você que ser furtivo é melhor, para mim é a essência da franquia, um ponto muito positivo e eu gostei. Repito, não é obrigatório. Você pode jogar do jeito que você quiser. Só que é perceptível que os moldes do game favorecem quem age nas sombras. De pontos negativos, lembrando que tudo isso que eu tô falando é mediante a minha experiência, tá? E não o jogo final completo. Então, na minha experiência, eu vi algumas coisas que eu não gostei, a começar da inteligência artificial de alguns guardas. Não sei se isso é um problema da build, se for desse jeito mesmo, é um problema, então vale citar. Em alguns momentos, vocês viram na nossa análise e tal, que um ou outro guarda, né, não me reconhecia, mesmo eu estando com o ponto alto de visibilidade ali, de notoriedade. Nesse jogo, se você chega perto dos guardas e saca a sua espada, fica fazendo micagem na frente deles, nada acontece, sendo que em jogos antigos, né, os guardas todos ficam alertas e começam a chiar com você quando você faz isso. Então, esse tipo de coisa eu não gostei. Podem melhorar? Podem, mas eu acredito que não vai ser muito diferente do que eu já vi. Então eu acho que esse lance dos guardas não encresparem com você uma hora ou outra, você estando passivo disso, né, você estando ali provocando e zoando e tal, eu não achei legal. Eu espero que na versão final do game essa inteligência seja melhorada, que eles vejam, né, o feedback da galera, as coisas postadas, e que ajude de alguma forma. Outra coisa que eu não gostei do game, pelo menos nessa build, e perdoem eu por ser redundante, sempre ficar lembrando isso, porque uma hora ou outra alguém pode assistir isso aqui muito mais tarde, né? O jogo já lançou, já teve correção, já tá... E a galera fala, pô, você tá mentindo, o jogo não tá assim. Então, na build que eu testei, uma coisa que eu não gostei foi, né, aquele lance dos bonecos ser continuar robótico, continuar fazendo uma expressão meio doida, ou mesmo até a falta dela, né? A falta da expressão, ela existe nesse game. Às vezes o personagem tá falando alguma coisa muito cabreira, mas a expressão dele não demonstra isso, ou às vezes ele tá falando uma coisa engraçada e a expressão não segue. Não é novidade, né? A gente teve muito disso em Assassin's Creed Valhalla, o jogo terminou e continuou assim, porque é a mesma engine e os caras não tiveram um cuidado maior quanto a isso. Eu acredito que é o final mesmo. Mirage vai ser o último game a usar essa engine, então eu espero que no próximo game vá embora todo esse
furdúncio e venha coisas mais bonitas, mais polidas. Mas eu tenho que falar, mano, se eu não gostei, eu não gostei, né? Então, tipo, eu não gostei da maneira com que alguns bonecos estão, né? A barba toda falhada, igual era de Valhalla mesmo. Não que eu esperasse coisa muito diferente, tá, galera? Mas isso sempre me incomodou e se eu falar pra vocês, só porque é o Mirage eu falar que, nossa, eu adorei, não, é mentira, eu continuo não gostando dessa falta de polimento com os personagens, com as expressões. E por fim, uma última coisa assim que eu não gostei, eu já falei pra vocês também aqui, mas é legal citar, foi a questão da escolha da voz pra personagem Roshan. Nada pessoal, nada contra a dubladora, eu amo ela, ela é incrível e faz trabalhos maravilhosos, mas quem selecionou essa voz não tomou, na minha opinião, o devido cuidado, porque existem pessoas que têm a voz parecida com a Roshan, porém não são dubladores. Pô, se o estúdio de dublagem pudesse abrir esse leque deles, né, podendo escolher pessoas que não estão na dublagem, mas que podem fazer um trabalho excelente de acordo com a voz do personagem, material original, seria muito lindo. Não sei se isso um dia vai acontecer, mas enfim, eu espero que pra frente os estúdios pensem melhor quanto à escolha. Tecnicamente falando, o trabalho tá maravilhoso, não tenho o que reclamar da dublagem da Roshan. Se você não está preso ao material original, você vai jogar e vai adorar, eu tenho certeza, porque a qualidade tá incrível da Cecília Lemes, entendeu? É só pra pessoas como eu, que realmente estamos presos à voz da personagem no material original, que vai ficar meio assim, mas mesmo depois de algumas horas eu sei que dá pra encarar, dá pra seguir, né? Pessoal, é isso, esses são os pontos mais altos e os pontos mais baixos do game, pelo menos até o momento que eu testei, tá? Tem um monte de coisa pra falar, mas eu acho que ficaria muito repetitivo. Embora esse próprio vídeo aqui, eu sei que pra alguns já tá repetitivo, porque eu já citei esse tipo de coisa em vídeos anteriores, mas eu gostaria de ter feito um vídeo só sobre o que eu mais gostei e o que eu não gostei, por isso que eu tô entregando essas informações aqui. De tudo que você viu no canal e em outros canais também do game, comenta aqui quais são os seus pontos mais positivos e os seus pontos menos positivos, né? Os negativos, tal, do que você viu. Eu quero muito saber. Beijo no coração, valeu, até a próxima, pessoal.